Coisas que você não sabe até agora. A maior festa religiosa do Brasil é o Círio de Nazaré, que começou em 1793 e acontece no mês de outubro no estado do Pará. O astro Bob Marley foi enterrado com uma Bíblia, uma bola de futebol, sua guitarra Lepou e um pote de maconha. Segundo pesquisa, os gatos adultos podem ficar sozinhos em casa por até 48 horas. Já os filhotes só podem ser deixados sozinhos por até 6 horas. Em ambos os casos, eles devem ter alimentação, água e conforto à disposição enquanto estiverem sós. A primeira HQ dos Vingadores foi lançada em setembro de 1963 e a primeira formação da equipe contava com Homem de Ferro, Homem-Formiga, Hulk, Thor e Vespa. O Capitão América estava congelado nessa época e só aparece na edição 4, sendo descongelado pela equipe. Segundo pesquisa em 105 países feita pelo site apostalogos.com, Wolverine é o X-Men mais popular em 57 desses 105 países. Magneto ficou em segundo com 13 países. No Brasil, ele é o mais popular com Wolverine em segundo, seguidos, respectivamente, por Gambit, Vampira e Colossus. Quer mais conteúdo nosso? Me siga! Eu sou Marcos Silva e a gente se vê novamente.